ondas ali próximo à central da Energisa, né, Roque Silva e Presidente Médici. Foi nos deparamos com esses indivíduos que vinham num Gol branco, quatro indivíduos. Assim que eles viram a viatura, eles pararam o carro, desembarcaram e dois deles fugiram. Nós realizamos a abordagem nos dois que ficaram. Próximo ao condutor do veículo, encontramos a PT-765, a pistola 765. Os outros dois indivíduos que fugiram foram capturados duas ruas após o local da abordagem pelo primeiro tenente Cauê, da Rotan, e conduzimos os mesmos até a central de polícia para ser feito os procedimentos legais.